Oi, seja bem-vindo a mais um Dorame News. Eu sou a Carol Ribeiro e hoje eu vou te deixar por dentro das últimas notícias que movimentaram o universo Dorameiro. Cláudia Kim se divorcia após cinco anos de casamento. No dia 23 de setembro, o Star News informou que a atriz havia finalizado recentemente o divórcio com seu marido, marcando o fim de um casamento de 5 anos. Em resposta à reportagem, a agência da atriz confirmou abre aspas. Após discussões cuidadosas, Cláudia Kim decidiu concluir seu casamento. O divórcio foi resolvido amigavelmente por meio de acordo mútuo. Embora agora estejam trilhando caminhos separados, eles continuam a apoiar um ao outro. Pedimos gentilmente que você evite fazer comentários maliciosos e especulações, pois esta decisão foi tomada após extensas deliberações e discussões completas. Fecha aspas. A atriz Claudia Kim se casou com o CEO da Wiki Work Korea, o Chan min em 2019, e eles tiveram a primeira filha do casal em setembro de 2020. Novo drama de Shin Hae-soo e de ji que está sendo cancelado. Querida Hyeri é um drama de romance e cura que gira em torno da jeong Eun-ho, que é interpretada pela atriz Shin Hae-soo. Uma locutora que desenvolve transtorno dissociativo de identidade após o desaparecimento da sua irmã mais nova e seu rompimento com o seu namorado de longa data, Jung Hyo, que é interpretado pelo ator Lee A polêmica em volta do drama é por conta do ator Lee ji O que acontece é que em 2016 o ator foi acusado de cometer violência doméstica e crimes sexuais. Desde então muitos internautas não gostam e não apoiam os projetos que o ator faz parte. Se você quiser saber mais detalhes sobre toda essa polêmica e como ator, eu posso trazer um vídeo comentando sobre o que você acha dessa polêmica, dessa revolta dos internautas e se você está acompanhando o drama, o que você está achando. Sequência de veterano Eu, o Carrasco, ultrapassa 6 milhões de espectadores. No dia 27 de setembro, o Korean Film anunciou que no início daquela manhã o filme Eu, o Carrasco. Havia oficialmente alcançado um total de mais de 6 milhões de espectadores. Esse novo marco foi alcançado no 15o dia do lançamento do filme. Anteriormente, o Carrasco atingiu 5 milhões de espectadores em seu oitavo dia de lançamento, o que é mais rápido do que o filme original veterano. De Sudo, Blackpink recebe críticas após a confirmação em novo drama ao lado do ator Son Yeon-kuk. Após o anúncio de que a Jisoo e o ator que podem estrelar um novo drama juntos, reações mistas surgiram entre os fãs e críticos. Enquanto alguns estão super empolgados, outros questionam se a Jisoo conseguirá entregar uma performance convincente. Isso porque muitos acharam que a atuação da cantora no drama Snowdrop do Disney+, Mais, foi medíocre e não entregou o que eles esperavam. Eu discordo muito, a Jisoo arrasou na atuação em Snowdrop ela atua super bem, na minha opinião, e eu espero ver ainda mais do talento dela nesse próximo drama que se chama Namorado Mensal, título literal. Bin fala sobre Soyedin. O ator participou do Festival Internacional de Cinema em Toronto, ao lado do ator Idon Wook e outras estrelas, para representar o seu novo filme, Harvey. Durante a entrevista, ele compartilhou com carinho o apoio inestimável da sua esposa, a atriz so Ye Jin, dizendo abre aspas. Como ela trabalha na mesma área, a sua compreensão e apoio significam muito para mim. Fecha aspas. Estreias da semana. Nessa semana a gente teve alguns dramas novos estreando, começando por O Juiz do Inferno, que estreou no dia 21 de setembro no Disney. É um drama de romance e fantasia estrelado pela Park shin como Khan Bita, um demônio do inferno que entrou no corpo de um juiz. Minah embarca em uma jornada para se tornar um verdadeiro juiz. No dia 27 de setembro, estreou na Netflix a segunda temporada de Criatura de Song. A primeira temporada foi ambientada na primavera de 1945, quando a Coreia ainda estava sob o domínio colonial japonês. Já a segunda temporada vai continuar a história em Seul de 2024, quando Yeon jae interpretada pela atriz Han So-hee, conhecerá o um novo personagem Hong Jae e que se parece exatamente com Jang Tae sang interpretado pelo ator Park Seo Joon. Ainda no dia 27 de setembro também estreou o drama O Que Vem Depois do Amor disponível no Viki. O drama de romance baseado no romance best-seller conjunto do escritor coreano Kong Ji e do escritor japonês Tsushi Hitonari vai contar a história de amor de uma mulher coreana chamada Hong. Que é interpretada pela atriz Siang e um homem japonês chamado Jungo, interpretado pelo ator Sakakushi Kentaro, e se encontram e se apaixonam no Japão e depois se reencontram na Coreia cinco anos após o término. Você já estava sabendo dessas notícias? O que você achou? Bora conversar aqui nos comentários. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscreve aqui no canal para não perder os próximos vídeos e compartilhe esse vídeo com seu amigo e amiga Durameira para ele ficar por dentro das últimas notícias. Muito obrigada por você ter assistido até aqui. Até o próximo vídeo. Tchau!